Não dá pelo, hein, família? Aí, quanto menos barulho eu fizer, mais eu quero de vocês, certo? Ah, essa é a história de um anão que te chamava pro pôr da erva fina e pegou a brisa forte. Me colocou e disse que encontrou o paraíso e na fachada tava escrito o quê? Batalha da Norte! Então, cê tá ligado, mato 7 e 1. Cê não ganharia nem se fosse 7 MC. Mesmo cê sendo MC 7, cê pega as menores de 12, sei lá, mas cê tá de pose, só falei. Que menor de 12, mano, 12 atira pum. Tá ligado, vacilão na sua cabeça tum. Só que aí, de verdade, vocês só me incomoda. Laranja com vermelho, azul, espancou a moda. Você é de água, espancou a moda, é girela de carioca. Oi, pode parar, é meu parceiro, aqui na rima. E você também de Nike de Adidas. Oxê. Nike de Adidas, então me poupa. Não julgue porque não tinha nada pra vestir no guarda-roupa. Foda-se a marca, só rima é uma bosta. A marca que escraviza quem tem uma marca nas costas. Você tem uma marca nas costas? Vai se foder, você se fodeu, Orochimaru te mordeu. Aí, ô, sem moda de jão, aqui cê já perde a linha. Nós não espancou a moda, espancou dois modinha. Tá ligado, né, meu parça? Você fala igual o puto, Orochimaru te mordeu, você com ele igual Kabuto. Aê, não pega a visão, que sua rima me dá tédio. Foi meu Sasuke que acabou caindo do prédio. Isso que é foda, sem maldade. Vou rimando até agora, o rap aqui não é viagem. É que esse cara teve arma cá nas costas. Já sabe quem que é, sua marca de costas. Aê, sem maldade, camarada, não é marca nas costas. Porque eu rimo muito, foda-se se o povo gosta. Até porque rimando você tá na perdição. Os enquadro pro PM é uma marca da maldição. Rapaziada, faz barulho pra esse primeiro round, hein? Família, barulho de quem começou pra quem terminou. Barulho mão pra cima pra quem gostou das rimas de Riquelme e Ermac. Computado, barulho mão pra cima pra quem gostou das rimas de Sete Yongui. Sete Yongui 1-0, quem terminou começa e tudo que vai. Volta! Cara, é louco aí. Tudo tribo. E rapaziada, no geral, vem no Bia Brava. Aê, desse jeito, certo? Não foi hoje, vai ser agora. UBC vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? UBC vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quem diria? Você que é Orochimaru, que é alto pra caralho, fica trocando de pele pra falar todo dia. Vai vendo, mano, que eu vou ter que te bater, porque pra mim você é só um palastrão. Sabe por que você é Orochimaru? Você troca de pele, se confunde, fica falando que é camaleão. Ah, para de falar besteira, sem maldade, mano, a verdade é nua e crua. Você que é boizão, é lá do condomínio, fica assistindo Naruto, me anima, cê na rua. Esse que é o papo, sem maldade, calma, camarada, que eu vou ter que te dizer. Se falou que você tá com a marca da maldição, rimando com uma Matuê. Matuê, tá ligado, né, parça, que eu não tô puto. O seu anime é na rua, encontraram o mendigo do Naruto. Só que você tá ligado, né, mano, meu parça, que eu rimo e eu vou pro meu clã. Agora eu tô acertando todos os pontos cardeais do beat, porque agora eu fiz o Byakugan. Aí, ó, sem maldade, tá ligado, cê fez o Byakugan. Só que aqui cê ainda manda mal. Aí, cê é otário igual aquele mano que foi de Naruto lá pro Nacional. Aí, fala que nós tá trocando de pele. Sem maldade, nós tá correndo pra rua. Ou sem maldade, eu nunca troco de pele. Te mando com ML, eu não queria estar na sua. Ai! Fala do cara do Nacional. Só que eu sei que você é invejoso pra caralho. E sei que fosse você, você queria fazer.
igual. Aí vai vendo, você falou de condomínio, mas eu tenho condomínio, rimando eu falo pra tu. O condomínio não é chica na favela, o nome do meu condomínio se chama CDHU. Para, é o mesmo do Leozinho, você sabe. Tá ligado, mano, que eu encaixo aqui na base. Só pra você ver como funciona. Esse hit flow é velho, cê copiou do Quali. Essa aqui é a verdade. Tá ligado, mano, que eu mato aqui na rua. Tá ligado, eu sou Vic, sou fundação, eu sou filho da rua. Você é Vic fundação, mas você não passa de um vacilão e que é pagar pau. Você é mais otário do que o mano que não foi pro nacional e tá falando do mano que tá no nacional. Ah, esse é vacilão. Mano, para de beber corote. Até porque isso não é a premiação da Norte. Calma, sete, que cê não faz rima. Tá achando que vai pegar um boi? Mas otário, fala do nacional, cê não falou do nacional? Só responde uma pergunta, já você foi? Ó, você é um arrombado, então cê cala sua boca, porque você vai com a boca e agora você vai virar defunto. É, a fundação da sua cara no chão, vai morrer vocês dois juntos. Terceiro! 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 Deixa na mão, dele. Deixa na mão dele, tá com nós, Mas os caras tão Yongui e Ermac. Eu achei que ia ser o 7. Yongui e Ermac. Bagulho é doido. E aí, é o terceiro da final, meu caralho. Não, tem que ver que se eu acho que caralho. Ficou pessoal. É, então dá pra pode bater nele. Foi pessoal. Eu vejo e alto. Caralho, mano, não, é aquele. E aí, gente, aquele beat seis, lá, hein? Seis, aquele que a gente já combinou, tá ligado? É seis, volta? Seis volta, tá ligado? Muito cheirado, hein, mano? Sem volta. Sem volta. Acabou. Você vai resolver no soco. Rapaziada, Ermac começa. DJ Rodolfo, solta, cachorro. É isso, porra. Essa batalha vai ser muito louca. Ficou pessoal? Eita, porra. Olha o bicho. Não sei nem que bicho é esse, mano. Gente, ficou pessoal? Pô, pera aí, essa porra é... Caralho, mano. Esse é bicho do reino, que porra é essa? É o último, hein? É o último. Aí, família, levanta a mão, gente. Levanta a mão, último. Deixa a mão, último. Sem pressão, cadê? Sem pressão, hein? Sem pressão. Sem pressão, hein, rapaziada? Sem pressão. Sem pressão, nessa vida. Aê, deixa na mão do homem. Sai fora, FLP. Vai puxar? Pode ir pá. Sem pressão. Puxa pra câmera, tá ligado? Neve solto. Isso é batalha da Norte. O lema é o BC. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Isso é batalha da Norte. O lema é o BC. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem! Uou, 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 uou. Isso é nós, caralho. Isso é nós, caralho. Última do ano, caralho. Mata! Caralho! Demorou! Ó! 3, 2, 1, tempo! Então vai vendo, por isso que o beat vai dropar e vai ver que nós tá rimando. Essa aqui é a fita, última final. Você vai ser o último MC a morrer no ano. Essa aqui é as ideias, você já tá ligado. Por isso, maluco, que você tomou um apavoro. Você vai ser o último a morrer no ano. Nós vai ser o primeiro a buscar bola de ouro. O primeiro a buscar bola de ouro. Mas se quer rima, então busca. Vai vendo, mano, meu brilho te ofusca. Mas você corre atrás igual do Fusca. Vai vendo, mano, que eu vou te batendo. Até porque você faz parte dos meus freguês. Eu sou o último a morrer no ano e sou o primeiro a renascer em 2 meses. Aê, você manda. Tipo Fusca, vai vendo que aqui você fica esquisito. Vai ter um atrito, nós é épico Fusca. Alguns fazem mais, só que eu fico mais bonito. Você que tá entendendo, ô camarada, por isso eu mando uma ponte. Eu busco Fusca, você tá ligado que essas imagens aqui são elegantes. Fico bonito, tá ligado que eu não minto. Eu também fico mais bonito, mas só que infelizmente o Fusca sempre vai pro mais favorito. Vai vendo, mano, que eu vou te bater no meu truta. Cê é o contador de mentira. Já que é Fusca, me chame de Messi. Tá esquecido igualzinho em Deolira. Aê, sem maldade, tá ligado, por isso mesmo que cê é sequela. Quando é esse pack, ele tá as medalhas. Eu sou o Robin Hood, eu roubo pra favela. Essa capita cê já tá ligado. Só que é diferente, cê morre na praça.
Só que eu falei de roubar, mas não é pico satão, aqui nós roubamos. Você é Hollywood, eu sou Hollywood. Sem maldade, meu mano, o verso é treta. Você é Hollywood, você dá pros pobres. Eu sou Robin Williams, eu dou pra outro planeta. Vai vendo, mano, que você tem que entendendo, porque você não é perigoso. Eu sou tipo astronauta, você só é alfa, o nariz é teimoso. Claro que não, camarada, vai vendo essa levada, já é pico urano. Você fala que é de Hollywood, se eu tô Hollywood e rola por anos. Essa que a fita cê já tá ligado, por isso mesmo que eu faço a rima e já vou explicar. É porque o bicho tá até mostrando, só que rola o crânio, porque do Young eu vou cortar. Rola crânios, rola Thanos, instala o dedo, você já foi, e calma, bro. Até porque vai rolar os crânios, vou brincar de Roland Garros. Ei, sem maldade, meu mano, eu tô tipo Petkovic. Eu brinquei tanto com seu crânio que me apelidaram de Djokovic. É, de Djokovic, isso cê fala só que passa mal. Cê pode ser até o melhor da net, vai morrer na noite. Aqui é pico Rafael Nadal. Cê já tá ligado, já, por isso que rimando hoje é realço. Eu sou um jogador de tênis até quando eu tô descalço. Quando tá descalço, sem mandar de camarada, você é freguês. Eu também teve que virar jogador de calço, pois o meu tênis era 43. Vai vendo, meu mano, que agora eu vou te bater. Você até falou que você é o Rafael Nadal. Na verdade, você cheira mal, então você é o Rafael Nasal. Ah, e Rafael Nasal, sem maldade, você não tem a levada. Sabe por que o Gui calça 43? Porque ele tem grandes pernas quebrada. Essa que é a fita, tá ligado? Por isso mesmo que eu faço improvisado. Da hora mesmo você calça 43, vou morrer aqui agora que você é o campeonato. Sem maldade, camarada, vai vendo que eu bato, que sua rima aqui não é improvisada. Posso ter pé torto, eu sou que boa rincha. A caminhada é certa, mas não torta na jornada. Vai vendo, meu mano, que eu vou ter que te batendo, porque agora você fica na memória. Até porque eu sou o Garrincha, mesmo com a perna torta eu consegui fazer história. Barulho, família! Barulho, barulho! Rapaziada, a última do ano, meu Deus do céu! Rapaziada, barulho de quem começou pra quem terminou! Dispersa não, dispersa não! Rapaziada, barulho de quem começou pra quem terminou, certo? Barulho mal pra cima pra quem gostou das rimas do meu mano é Mac! Computado, diferentemente, barulho mão pra cima pra quem gostou das rimas do meu mano Yongui. Ermac. Yongui. Mãozinha, mãozinha. Levanta a mão e mantém pra quem gostou das rimas de Ermac. Ei, gente, manda aquela vontade. Vira a câmera aqui pra Felipe. E aí, Felipe, último recado do ano. Aí, 2022, o pai vai voltar pesado e a noite também, é desse jeito. Ufa, tá ligado. Dando aquela contagem básica, né? Porque os caras versou muito. Aí. Dá um salvão aqui. Salve. Final do ano, fala aí. Tá ligado, mano. Tá ligado. E aí, Esther? Contou eu. Com essa aqui. 16 aqui, cara. Fala seu Insta, fala seu Insta. Aí, arroba FL Patrão. Tá ano que vem, tô de Mizuno novo. Salve, família. Nós tá na casa, cara. Rapaziada, dá atenção. 15 mãos aqui pro Ermax, certo? Levanta a mão e mantém. Pra quem gostou das imagens de Ongui. Levanta a mão e mantém, família. Levanta a mão, hein? Ó, vou começar isso, aqui. Baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quarto round. 15. Aê! Quarto round. É os outros dois. Eita porra! Eita porra! Caralho! Rapaziada, deixa eu explicar o que aconteceu. Rapaziada, o que aconteceu? Empatou, mano. Deu 15 a 15, quarto round, só que troca a dupla, certo? O que seria os dois MC que tava rimando, troca e vê os outros dois que tava de fora. Rapaziada, Rapaziada, levaram minha nave na ninja, mas eu consegui achar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ela jogada no mato e graças a Deus eu achei. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai morrer? Uou! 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 É rap. É rap.
Falou que eu tava de Adidas, só que agora passa mal. No campo eu tô concentração, pra nós usar mercurial. Tá ligado, né, meu mano, que isso não é ganância. É presentão quando era F50 nas infâncias. Ixi, olha o que você tá falando, meu parceiro, preste atenção. O campo de concentração, quem fazia isso era os alemão. Falou? Então, presta atenção, que agora é a sessão. Porque nós é favela, nós é Brasil, nós é a revolução. Eu falei que no campo eu ponho concentração, entende a diferença, tá difícil? A culpa não é minha, se você nunca teve o gás pra fazer isso. Meu mano, eu te explico que eu rimo até o dia inteiro. Eu fui o gás da rima, o gás dos parceiros, passei artilheiro. Sabe por que, camarada, eu te mato agora? Pode ir pra que o Rick eu me até te espanco. Porque eu não tive o gás, só que eu liguei a nave no tranco. Essa aqui é a minha, eu tive gás, mas eu tive minha disposição. Só que você tá ligado, né, parça, que eu faço freestyle, meu mano, e minha rima, né, foi. Passou a nave e parou, 2 minutos depois. Só que você tá ligado, eu explico pro cê, não parou porque foi no tranco, porque escutou o barulho da CET. Ah, sabe qual é? Escutei, meu irmão, o barulho da CET. Aí na sequência eu te vi, você dentro falando que é o poder. Sabe qual é a visão? Sabe, parceiro, você tá na emoção? Minha nave parou, porque você não foi lá e guichou o irmão. Ah, falei que eu era o poder, cê tá ligado, minha rima não breca. Olha meu mano, o estilo Vin Diesel, 500 cavalos, cabelo careca. Olha meu mano, você tá ligado. Fruta, cê não é meu irmão, só que agora é Romo Cristo, tô cheio de fome, meu irmão. Esse que é o improvisado, eu que sou o Vin Diesel, é o Steve disfarçado. Repercutiu, eu que sou o Vin Diesel, você copia os gringos, essa porra é Brasil. Para de gritar, hein, cara. Na moral, no Ramelli. Só que você tá ligado, né, parça, que eu faço a rima sem stalker. Mesmo que morreu, minha memória tá guardada, então me chame de Paul Walker. Ó, oh, demorou, tô rimando. Eu vou morrer igual ele, morrer feliz acelerando. Sabe por quê, meu mano? Eu sou contra o sistema. Vou morrer acelerando, dando risada, Ayrton Senna. Rapaziada, faz barulho pro quarto round! Não. Que bosta, hein, mano? Rapaziada, que merda. Dispersa já de novo, mano. Chutou o balde. Não dispersa, não. Dá atenção aqui pro tio, rapidão. Aê, família. Votação, prêmio. Papo. Rapaziada, aí, a votação. Rapaziada, faz barulho pra esse quarto round. Barulho de quem começou, pra quem terminou. Barulho mal pra cima, pra quem gostou das rimas de 7. Computado. Barulho mal pra cima, pra quem gostou das rimas de Riquelme. 7. Riquelme. Rapaziada, vou pedir mal de novo. Rapaziada, mal pra cima e mantém. Pra quem gostou das rimas do 7. A minha esquerda aqui, ó. 7. Mal pra cima e mantém. Aí, ó. 7. Ó, vou começar aqui, ó. Eu acho que deu 7 pra mim. Tá louco. Filma o. Quinto? Deixa eu ver se eu estalo ali embaixo aqui, ó. Poxa Malone. O Pepe. Manda seu Insta, né? Segue lá. Ah, parceiro, mas até escrevi isso aí. 14. Aí, ó, 7 mais 7, tá ligado? Mãos para o Riquelme, rapaziada. Mãos pro Riquelme! Aí, ó. Sem dispersar, hein, rapaziada. 2. Esse aqui é o prêmio. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nem fudendo! Ali, pô! Caralho! Olha o salve! Fala a verdade, pai. Fala a verdade. Eu tô bem, Pi. Deixa eu rimar nisso aí. É isso mesmo? Aí, ó, caralho. Um salve. Se vocês estão geral, é isso, pai. Aí. Yonguinho, chega aí. Calma aí. Dá um salve, vocês dois. Aí, bom Natal, bom fim de ano pra geral, tá ligado aí, rapaziada? É isso. Deixa eu dar o papo. Sou fã desses dois, entendeu, família? Perdemos, mas é isso mesmo, é isso mesmo. Eu nunca vou ganhar Norte, meu Deus. Rapaziada, é isso mesmo. Caiu pro quarto round, o bagulho foi louco. E é isso, mano. Última do ano, o bagulho cocô. Ermac e Riquelme campeão. E é isso. Dá like aí e se inscreve aí no canal, não custa nada. Um forte abraço e cheiro uma massa.